Você é quem vai dizer o tamanho que é o teu problema. É você que vai dizer. Não adianta ninguém dizer para você que é um problema grave, que é um problema difícil, que é uma doença incurável, que é uma dívida impagável, que é um casamento irrecuperável, que é um filho que não se recupera, que é uma filha. Não adianta. A maneira como você vê é que vai dizer para você como você vai reagir diante do problema. Se você olhar essa dificuldade com um olhar de fé, você vai ver Deus nessa situação. Você pode ver Deus na situação. Eu quero aqui levar você para o Vale de Elar, também conhecido como Vale do Carvalho. Você sabe onde, que lugar é esse? Esse é um lugar de confronto, é um lugar de batalha, é um lugar de uma luta ferrenha, é um lugar onde o inimigo é muito grande. Aleluias. Eu não sei qual é o tamanho do seu inimigo agora. O que é inimigo? É o problema que você está enfrentando, é a luta que você está enfrentando. O inimigo é as dívidas, o inimigo é o problema de saúde, o inimigo é um casamento destruído, o inimigo são filhos incompreensíveis, o inimigo é tudo aquilo que afronta o seu viver, que entristece a sua alma e rouba a sua paz. Pronto, tudo isso é inimigo. Mas eu quero levar você agora para o Vale do Carvalho, o Vale de Elar. Nós vamos lá encontrar, sabe quem? Davi. Vamos encontrar Davi, porque lá tinha um gigante. E não era só um não. As pessoas pensam que era só Golias. Não, tinham muitos gigantes lá. Os soldados filisteus, eles apostavam muito no tamanho para assustar os seus adversários. E naqueles dias, no Vale de Elar, havia de um lado o exército de Israel, do outro lado o exército filisteu. O exército filisteu com gigantes, e tinha Golias, que era o mais forte guerreiro deles. E foi exatamente Golias que ele mandou desafiar os soldados de Israel. Só que aí, diante daquela situação caótica, passaram 40 dias. A humilhação. Ei, Saul, escolha aí entre seis soldados aí um para enfrentar Golias. Se vocês ganharem, nós seremos seus escravos, e se vocês perderem, vocês serão nossos escravos. Eita, essa palavra é forte, sabe por quê? Porque isso está exatamente na nossa vida hoje. Você vai ser aquela pessoa, aquela mulher, aquele homem que vai derrotar o gigante, ou você vai ser escravo dele? Porque você simplesmente pode baixar a cabeça, capitular e entregar-se. E dizer, serei escravo desse problema. O problema está diante de você. Pode ser amante do seu marido, pode ser, sei lá, dívidas, doença. O que você estiver enfrentando é o seu gigante. Mas aí existe uma forma de você enfrentar. É como você vai olhar para o gigante. No Vale de Elar, quando Davi chegou para trazer pão, queijo, peixe, mel para os seus irmãos e para o comandante dos seus irmãos, ele era apenas um menino, um pré-adolescente. E ele chegou ali, soldados vestidos de couraça, de armadura, de lanças, soldados treinados, todos com medo. E Davi chegou, o que Davi trazia? Uma funda, cinco pedrinhas e um olhar. Aleluia, que Deus te dê o olhar de Davi. Que Deus dê a mim o olhar de Davi. O olhar de Davi foi, que é isso aí? É um gigante filisteu ali, ó, está desafiando o nosso povo. Aí o irmão de Davi, Eliabe, que era o soldado mais famoso da casa de Jessé, o primogênito de Jessé, o homem mais lindo, que quando Samuel olhou para ele se encantou, falou, vai para casa, menino. Vai cuidar das ovelhas de papai, o que é que tu está fazendo aqui? Era exatamente o inimigo, é isso mesmo, o diabo usando o irmão de Davi para fazer ele desistir. Porque tem gente que vai dizer que não adianta você orar, não adianta você jejuar, não adianta você buscar Deus. Tem gente dizendo que está perdido a causa, tem gente dizendo que você está perdendo tempo.
Tem gente dizendo que é melhor você botar seu filho para fora de casa, é melhor você largar seu marido, é melhor você lavar as mãos. Sabe, há um pensamento na sua cabeça dizendo é melhor você largar tudo e sumir no meio do mundo, ir embora, abandonar tudo. É melhor você viver sozinha, é melhor você largar esse casamento para lá porque não tem mais jeito. É melhor você ir embora da cidade porque você não paga mais essas contas. Há uma ruma de opiniões ali sobre a sua cabeça. E do outro lado, um gigante. Mas qual foi o olhar de Davi? O que é que estão dando aí para quem derrotar esse gigante? Oh, aleluia! Glória ao nome de Jesus. O que é que estão dando aí para quem derrotar esse gigante? Ele está dizendo, qual é meu prêmio aí? Ele já não viu nem um gigante, ele já estava vendo um gigante no chão. E disseram para ele, o rei está prometendo que a família daquele que derrotar o gigante nunca mais vai pagar imposto, e o rei ainda dará a mão da sua filha em casamento a este valente. Ele falou, ah, sim, então eu vou enfrentar. E na hora que chegaram para Saul, que disseram, Saul, o filho de Jessé, Davi, diz que vai enfrentar o gigante. Saul, chama esse menino aqui. Que menino atrevido é esse? Menino, tu é doido. Menino, tu é doido, é? Esse gigante aí, ele é guerreiro desde que nasceu. Você é um menino. O olhar de Davi e a boca abençoada de Davi disse para Saul, o senhor não me conhece. Eu pastoreio as ovelhas de meu pai. Eu já matei urso e leão. E vou matar esse gigante também. Saul disse, bom, já que você tem coragem, toma aqui minhas armaduras. Davi botou aquelas armaduras e falou, não. Com as suas armaduras eu não sei lutar. Eu vou lutar com as minhas armas, com aquilo que Deus me deu. Cadê sua arma? Está aqui. Mostrou dois cordões, um pedaço de couro. E uma pedrinha. O rei olhou e falou, rapaz, você é louco. Ele disse, deixe comigo, porque foi com essas armas aqui que eu derrotei urso e leão. Quando Davi entra no vale de Elá, que era um espaço vazio, do lado de cá estava o exército de Israel, do lado de lá o exército filisteu, havia um espaço ali, que era o lugar da batalha. Porque os exércitos, eles travavam batalha fora das cidades para não matar as crianças, os inocentes. Então a batalha era travada fora. E quem ganhasse, ia lá e tomava posse da cidade. Quando Davi entrou, ele entrou dizendo, mas quem é esse incircunciso? A circuncisão era uma aliança com Deus, que era cortar do prepúcio dos homens. Ele estava dizendo, quem é esse que não tem aliança para desafiar o Deus vivo de Israel? E o gigante vem a Davi, e Davi entra com aquela arma, o cajado, a funda e a pedra. E o gigante diz, você está pensando que eu sou animal, é? Ainda hoje eu darei tuas carnes para as feras selvagens comer. O gigante no seu tamanho já assustava. A Bíblia diz que ele tinha 6 côvados, quase 3 metros de altura. A espada de Golias pesava 9 quilos. Ele era um homem gigantesco. E ainda disse, ainda hoje eu darei tua carne, o teu corpo para as feras comer. Você está achando que isso amedrontou a Davi? Não. O olhar e a boca de Davi. Davi olhou para ele e falou, tu vens a mim com espada e com lança, mas eu vou a ti, em nome do Senhor dos Exércitos, o Deus vivo de Israel. Rodou a funda e tchá, na testa o gigante, buf, no chão. Davi pegou a espada do gigante, cortou a cabeça dele, pegou ele pelos cabelos, sua cabeça e entrou no arraial de Israel, dizendo, olha aqui o problema de vocês. Como é que você vai olhar para o seu problema depois dessa mensagem agora? O gigante pode estar grande, mas o gigante vai ter que cair. O seu olhar, a forma como você olha para o problema. Porque quando você olha para o seu problema,
Mas ao mesmo tempo que você olha no problema, olha para o céu para ver a grandeza do teu Deus, você já está decretando a vitória. Meu querido irmão, minha amada irmã, não olhe para seus problemas achando que eles são muito grandes. Grande é teu Deus, grande é o nosso Deus, poderoso é o nosso Deus. Ele é que pode todas as coisas, Ele é que derrota os gigantes, Ele é que dá vitória ao seu povo. Olhe para teu problema e diga assim: você não é nada diante do meu Deus. Profetize dizendo: meu Deus vai me dar vitória. Aqui na palavra, em João 10:27, Jesus disse: minhas ovelhas ouvem a minha voz, eu as conheço e elas me seguem. Ouça hoje a voz do Senhor. O Senhor está dizendo para você que esses problemas são tão pequenos, não os torne grandes, porque eles não são grandes. Eles são pequenos diante do poder do nosso Deus. Aleluia. Do Deus Todo-Poderoso que fez os céus e a terra, do Deus que tudo pode, do Deus que deu vitória a Davi no vale de Elá, no vale do Carvalho, do Deus que deu vitória a Sadraque, Mesaque e Abidenego na fornalha ardente, do Deus que deu vitória a Daniel na cova dos leões, do Deus que deu vitória a Josué e aos israelitas diante das muralhas de Jericó, do Deus que abriu o mar vermelho para o seu povo passar, do Deus que fez brotar água da rocha, do Deus que fez descer pão do céu, codornizes, do Deus que sustentou o seu povo no deserto por 40 anos, nem as suas roupas se estragavam, nem as suas sandálias, do Deus que manteve vivo no deserto 3 milhões de pessoas, do Deus da Shekinah, do Deus da coluna de fogo, do Deus que te ama e hoje está dizendo: não morra olhando para o problema, viva os milagres que eu tenho, as vitórias que eu tenho para te dar. La sabacanta, la suide canta. O teu olhar, como você olha, é que vai dizer que guerreiro, que guerreira você é. Os soldados de Israel olhavam para aquele gigante com medo. Davi olhou com desejo de derrotá-lo. A Davi disse: você é tão pequeno. Ah, se você soubesse quem é meu pai, quem é meu Deus, quem é o meu Senhor, você fugiria. Hoje você vai olhar com um olhar de vitoriosa, de vitorioso. Você vai olhar para o problema dizendo: vai cair. Toda seta, toda lança lançada dos infernos, toda palavra maldita, toda testemunha falsa, toda oração contrária, todo trabalho de macumbaria, de feitiçaria, de magia negra, todo levante, toda falsidade, tudo que se levantar contra você vai cair, todas as dívidas vão desaparecer. Tubum! Parece que eu estou lá vendo o gigante caindo e todo mundo... E Davi olhou para eles e falou: vocês estão aí admirados? Vocês não viram nada, é só o começo. Tem um trono me esperando. Tem um trono me aguardando. Eu sou escolhido. Eu sei que para vocês eu era o improvável. Eu sei que para vocês eu não era nada, mas para o meu Deus eu sou filho. Diga: para o meu Deus eu sou filho. Diga: irmã, para o meu Deus eu sou filha de Deus. Diga: eu sou escolhido, escolhida dele. E acabou-se. Na tua boca, no teu pensamento, eu posso ser improvável, mas sou escolhido. Deus não escreve a nossa história com tintas de canetas feitas pela mão do homem, não. A caneta celestial tem como tinta o sangue precioso do Cordeiro de Deus, o sangue de Jesus, a marca do sacrifício, do amor de Deus por cada um de nós. E hoje você precisa viver esse milagre que vai acontecer na sua vida, mas comece a contemplar agora.
Não é daqui a pouco, não, é agora. Comece a ver a solução de todos esses problemas. Comece a ver a paz reinando no seu lar. Comece a ver o casamento restaurado. Comece a ver os filhos restaurados. Comece a ver a tua saúde restituída, porque tu és do Deus da restituição. Aleluia. Ah, se você soubesse o quanto Deus te ama e o que Ele é capaz de fazer por você. Diga, eu recebo no meu coração essa palavra, para que eu possa descansar nos braços desse Deus Todo-Poderoso, Senhor dos céus e da terra. Amém? Olha a sina aqui.